Jasmine. Lindo, obrigada. É, são lindos, mas bonitos. Quero ficar sozinha mesmo, quero passar na casa que foi da minha mãe, eu quero rever os lugares que marcaram a minha vida. Abre esse, filha. Oh! Olha. É chiquérrimo, filha. É lindo, Maísa. Ano novo, visual novo. Mel. Mel, vem cá. Mel, o Xande tá indo embora, mas ele quer falar com você antes. Onde é que ele tá? Tá lá na cozinha. Oi. Ah. Oi. É que eu já tô indo e eu queria te dar um Feliz Natal, né? E eu comprei aqui uma lembrancinha pra você. Xande. É. Não liga não, que é coisa simples, hein? Que isso, eu nem comprei nada pra você, desculpa. Que lindo, Xande. Sabe o que dá sorte? Principalmente no amor. Obrigada. Bom, eu vou indo, então. Feliz Natal. Xande. Obrigada. Feliz Natal. Você também. Bem feito! Jogou fora o presente que o Papai Noel te deu? Agora vai chorar na cama, que é lugar quente. Dona Odete, hoje é Natal, deixa a menina em paz. Eu sei muito bem que hoje é Natal. E você, Edivaldo? Que é que tá fazendo aqui trancado dentro de casa, falando pra todo mundo que viajou pro Espírito Santo? Vai sobrar pra mim. Não tem aquela árabe? Ela bateu aí te procurando. Não estou, hein? Não estou! É justamente por isso. A Odalisca quer me levar junto com ela pras Arábias. É. Tem que esfriar a mulher. Ela tá doidinha por mim. Então nem sai na rua, que ela tá na janela tem um tempão. Não vou botar, vou ficar na moita. Enquanto isso, Feliz Natal! Feliz Natal! Minha língua na boca, sua verdade é tão pouca, como pode ter razão? Se foi você quem me pediu perdão.